Tentar puxar um caminhão aqui. Caminhonetezinha que caiu na viradeira aí. Cai ou não cai? Segura, segura. Tira o cabo aqui pra mim aqui. Tira pra mim aí fora aí. Dá uma raspada nessa estrada só pra eu sentir as caras daqui. Pera aí. Agora vai. Ah, foi, galera. Isso aí, jogo, jogo.
Soltou assim, tá lagado.